A mordida forçada, ela pode influenciar na DTM. Então coloca o aparelho ortodôntico e tudo certo. A mordida forçada ou desequilibrada pode sim influenciar na DTM. No entanto, corrigir mordida não eliminará de forma mágica a dor de cabeça, o travamento na mandíbula, o zumbido no ouvido, dor na nuca, estalos mandibulares e outros sintomas da DTM. Ao invés disso, músculos e articulações disfuncionais devem ser tratados primeiro. Aí então pode ser corrigido ortodonticamente.